tudo bem com vocês, meus queridos? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Ai, que delícia! Para você que não me conhece, muito prazer, meu nome é Luizinho. Antes de começar o vídeo, como eu costumo dizer em todos os meus vídeos, senta o dedo no botão, já se inscreve no nosso canal, já deixa aquele like gostosinho e compartilha os nossos vídeos para nos ajudar a crescer aqui no YouTube. Hoje nós vamos falar de um assunto bastante polêmico, véio, bastante polêmico. Você vê que eu tô no tom até mais sério. O assunto vai ser bastante polêmico. O assunto vai ser sobre o Monarca, sobre uma declaração que ele deu ali no Flow, onde ele estava ali tendo bate-papo com a Tabata. A Tabata é deputada também, que eu já não conheço muito bem, sei que ela é de esquerda, e com o Kim Katagatori. O Kim também era um cara que eu gostava muito, véio. O Kim eu achava um cara muito inteligente, mas depois ele me provou o contrário, que ele não é inteligente coisa nenhuma. O Monark ali no programa, no Flow, nesse debate, conversando ali, ele ali expressou a opinião dele sobre o nazismo, entendeu? Aonde ele falou assim que tinha que ter um partido nazista no Brasil, legalizado por lei. E algo que, tipo assim, se a gente for parar pra pensar, véio, é algo abominável. Porque se a gente for parar e ver a história, véio, o nazismo matou muita gente, véio, muitas pessoas. O nazismo não perseguiu somente judeus, negros, deficientes, vários tipos de pessoas, entendeu? E é algo que foi extremamente destruidor, comandado pelo Hitler. Ou é algo que, se você parar para analisar a história, véio, os campos de concentração, os assassinatos, judeus sendo levados para ser fuzilado, é algo que causa uma certa revolta. E o cara trouxe essa pauta, esse assunto, e falou que tinha que ter um partido. Então nós vamos colocar aqui a parte do vídeo aonde ele fala tudo isso, entendeu? E isso acarretou. A esquerda radical tem muito mais espaço do que a direita radical, na minha opinião. As duas tinham que ter espaço, na minha opinião. Eu acho que é um pêndulo. Esse é o meu louco. Eu sou mais louco que todos vocês. Eu acho que o nazista tinha que ter um partido nazista. Eu acho que não. Reconhecido pela lei. Liberdade de expressão termina onde a sua expressão coloca a vida do outro em risco. As pessoas não têm jeito de ser idiotas. O nazismo é contra a população judaica. Isso coloca uma população inteira em risco. De que forma? Quando é uma minoria, não põe. Vamos falar de holocausto? De que forma? Mas era quando não era uma maioria. A maconha, o álcool já estava... É anarquia, né? Não tem que ter lei, não tem que ter... Eu acho que dentro da expressão, eu acho que a gente tem que liberar tudo. Eu não acho que é anarquia. Termina onde difere a liberdade do outro. O que é a liberdade do outro? Você injúria a liberdade do outro? Não, a gente já concordou com isso não. Tô falando de existência. A existência de um partido nazista fere a existência da comunidade judaica, por exemplo. A questão é, se o cara quiser ser um anti-judeu, eu acho que ele tinha direito de ser. Eu acho que não. Como não? Você vai matar quem é anti-judeu? Anti-vida de outra pessoa, não. Não, ele não tá sendo anti-vida. Ele não gosta aos ideais. Ele não, ó, fala. Judaísmo não é um sistema de ideais. Judaísmo é uma identidade. Mas é uma religião, é uma raça. Mas ele é também um sistema de ideais. Sim, mas quem é anti-judeu não tá falando assim, discordo mas dessa parte falar que é do que Abraão disse. Mas ele pode tá questionando a existência daquela pessoa como um todo. Não, mas é isso a questão. Questionar é sempre válido. Questionar a existência nenhuma é válido. Eu acho que ele queria dizer que, tipo assim, liberdade é o extremo. Da mesma forma, eu vou dar um exemplo aqui. Existem as pessoas que são racistas, que não gostam de pessoas negras. Então, se a gente for levar essa liberdade afim, que essas pessoas teriam que ter voz, era direito delas não gostar, não suportar e não querer negros. Entendeu? É a forma que ele quis dizer, como existe o Partido Comunista do Brasil. Se a gente for parar para analisar, o nazismo é algo... que não tem palavras para expressar, é algo deplorável, é algo devassalador, destruidor. O comunismo também, se a gente for parar para pensar, o comunismo matou mais pessoas do que o nazismo, e vem matando até hoje, e várias pessoas defendem o comunismo, várias pessoas acham bacana o comunismo, entendeu? E da mesma maneira que eu acho que não tem que dar voz para esse tipo de pessoa, não tem que dar vazão para esse tipo de coisa,
Eu também não concordo com o comunismo, não concordo, não aceito, não concordo. Eu acho que é errado. Eu acho que todo extremo tinha que ser proibido, entendeu? Então o monarca deu essa declaração. E ele tá sendo cancelado na internet, ele tá sendo massacrado. Porque a liberdade de expressão, você pode falar o que você quiser, mas você tem que arcar com as consequências. Entendeu? Você tem liberdade para falar o que você quiser. Você pode chegar e abrir sua boca e despejar aquele tanto de merda. Mas tudo vai acarretar em algo que você vai ter que arcar com as consequências. Entendeu? E ele logo após ter dado essas declarações, ele pediu desculpa. Ele foi até as redes sociais e pediu desculpa. Vamos dar uma olhada no vídeo aqui. Ó, galera, eu queria fazer esse vídeo pra só pedir desculpa mesmo, porque eu errei, a verdade é essa. Eu tava muito bêbado e eu fui defender uma ideia. Sempre faz os programas bêbados. É uma ideia que acontece em outros lugares do mundo, nos Estados Unidos, por exemplo. Mas eu fui defender essa ideia de um jeito muito burro, eu tava bêbado. Eu falei de uma forma muito insensível com a comunidade judaica. E porra, eu peço perdão, tá ligado? Pela minha insensibilidade. Mas eu peço também um pouco de compreensão. São 4 horas de conversa, eu tava bêbado. Fui insensível, sim. Errei na forma com que eu me expressei. Dá a entender que eu tô defendendo coisas abomináveis. É uma merda. Errei pra caralho. Eu não sei. Eu peço compreensão aí de vocês mesmo. E peço desculpas a toda a comunidade judaica. Desculpa mesmo. Não queria ser insensível. Não foi minha intenção. Tá bom? E eu convido, inclusive, os maiores representantes dessa comunidade para virem conversar comigo, para me explicarem mais sobre toda a história. Obrigado. Eu fico impressionado porque todas as pessoas que cometem um erro grotesco dessa maneira chamam pessoas para vir ensinar. Pô, busca você o conhecimento, velho. Você vai falar de algo que você não tem propriedade? Você vai falar de algo que você não estudou, que você não conhece? Dá nisso, velho. A pessoa abre a boca para falar merda, abre a boca para falar sobre um assunto que ele desconhece. Um cara, velho, que viu um dos maiores podcasts do Brasil, o cara ganhando dinheiro, se estabilizando, velho. Eu acho que o Monark, algumas coisas subiu pra cabeça dele. Eu acho que ele achou que ele tinha poder demais, que ele tinha voz demais, que ele podia falar demais, que não teria consequências. E a consequência veio. Então nós vamos ver o vídeo aqui no exato momento que ele é desligado do programa. Ele foi desligado do programa. Tipo assim, desligado entre aspas, né, velho? Como é que você é desligado de algo que é seu? O programa é seu. Você detém 50%. Ele simplesmente vai tirar a cara dele de cena, vai sair, tirar a cara dele de cena e continuar com o programa. Vai colocar outra pessoa e ele vai ficar nos bastidores, ganhando o mesmo dinheiro, só não vai botar a cara dele. Entendeu? Não acredito que o outro vai comprar. Ele também não vai abrir mão assim muito fácil. Só vai tirar a cara dele. Vamos ver o exato momento. O vídeo é esse aqui, ó. Salve, salve, Igor. Família. Eu sou o Igor. Aqui do meu lado tá o Monark. E, bom, hoje, assim, antes da gente começar aqui a conversa com o André, na verdade, a gente precisa explicar aqui como é que vai ser o futuro dos estúdios Flow, tá? Bom, todo mundo sabe o que aconteceu aí, todo mundo viu a nota, todo mundo tá a par do que tá acontecendo, tá em tudo quanto é portal de notícia e tudo mais. Bom, eu preciso, na verdade, reafirmar para vocês que o Monark realmente está sendo desligado dos estúdios Flow. Vocês sabem que ele era sócio aqui de 50%, meu sócio, na verdade, de 50% do Flow. Então a gente tinha meio a meio. E o que vai acontecer aqui é que eu vou comprar a metade dele para ele ter uma... Porque eu não acredito que seja justo que ele tenha me ajudado a construir isso durante os últimos anos aí e abra mão de tudo isso. Isso vai acontecer de forma... Assim, existem os trâmites legais, né?
os advogados, os contadores lá precisam retificar as coisas na empresa e tudo mais. Mas a verdade é que esse é o último programa do Monark aqui comigo nessa mesa. Então, eu conto aí com vocês no futuro, tá? A gente vai continuar fazendo programas aqui. Os programas aqui da casa vão continuar também, até porque essa é uma decisão que foi tomada em conjunto com o Monark, porque a gente precisa... Existem muitas outras coisas que... Existem mais, diretamente mais de 80 pessoas dependem aqui do Flow, sem contar ação social, sem contar novos projetos, nada disso. Demais. Então, só de pessoas trabalhando pra gente aqui, a gente tem uma galera que a gente quer muito manter com seus empregos. Então, essa decisão de não matar e continuar tem muito a ver com isso também. E foi uma coisa que a gente meio que decidiu, a gente percebeu que o que se tornou tudo isso, a gente entendeu a gravidade do problema, a gente realmente se incomodou com o problema, tá? E decidimos aí desligar o Monark para que as pessoas que trabalham aqui não sofram com isso, os outros programas da casa também não sofram com isso. Então, complicado, né, velho? Vai continuar, tá bom? E como diz lá na nota, o Monark realmente não faz parte aqui, não vai mais fazer um programa aqui nos Estúdios Flow e não vai também fazer parte do quadro societário, tá bom? Tu quer adicionar alguma coisa, Monarcão? Não, é isso. A gente chegou na conclusão que era a melhor coisa, que o Flow ele precisa transcender o Monark, né? Ele precisa ser desassociado. E a gente acha que esse é o melhor caminho. Eu, claro, vou ter minhas paradas, eu vou continuar produzindo no meu canto ali. A gente vai ter um acordo aí de ressarcimento, tudo mais. Ressarcimento e tal. Mas é isso, galera. Infelizmente eu errei a forma que eu comuniquei. E muita gente entendeu como se eu estivesse defendendo algo que eu sou totalmente contra, novamente. Então, eu acho que é melhor eu assumir essa minha culpa e é isso que está acontecendo, né? Então é isso, pessoal. Eu jamais vou dar minha opinião, levantar um assunto que eu não tenho propriedade, entendeu? Porque eu sei que eu posso falar merda, meu. Eu sei que eu posso falar besteira. Então o Monark, na posição que ele ocupa ali naquele programa, de um comunicador, de ser um dos podcasts maior do Brasil, o cara tinha que vigiar no que ele falava. O cara só queria de chumbar, beber, fumar maconha no programa. Pô, uma hora ia dar merda, velho. Porque se você tá na frente de inúmeras pessoas que estão ali te vendo, você tem que estar com a mente boa, você tem que estar com sua destreza boa para você saber falar, para você saber sair de uma situação. Mas o cara não, o cara falou merda, acabou sendo desligado assim, saiu vai ter que sair da frente, mas vai continuar sendo dono do programa. Isso aí, se você acreditar que Monark vai vender programa, isso aí só pra tentar salvar, pra não perder o canal, porque a plataforma pode tentar desligar, entendeu? Excluir o canal. Então é isso, pessoal. As pessoas têm que saber o que elas falam, entendeu? O cara quis ali expressar a opinião dele, falar sobre um tema que ele não conhecia, entendeu? E eu quero deixar aqui bem claro que eu sou profundamente contra esse tipo de situação, de argumento. Sou contra o nazismo, sou contra o comunismo, sou contra todo o extremo, entendeu? Não concordo. Se você for parar para analisar, véio, quantas pessoas morreram, quantas pessoas sofreram, quantas pessoas tiveram famílias destruídas, crianças sendo mortas, porque um cara doido, que eu acho que era a própria figura do Satanás na Terra, tinha um pensamento louco. Partido Alemão dos Trabalhadores. É complicado, entendeu? O que palavra difícil, velho. Mas é burro! Larismo, mais ou menos isso que eu quero dizer. Não é bom,
não é bom, não presta, não serve, entendeu? Então é isso aí, pessoal. Não vou entrar muito nesse assunto também, porque é algo que, tipo assim, eu tenho certo conhecimento, mas não é algo que eu possa falar a ponto de querer expor a minha opinião totalmente, entendeu? Vou falar sobre esse assunto, sobre o Monarca. Então é isso aí, pessoal. Já se inscreve no nosso canal, já deixa aquele like gostosinho, compartilha os nossos vídeos para nos ajudar a crescer aqui no YouTube. É nóis, tamo junto!